Eu me chamo Faedros e tenho um favor pra pedir pra vocês, se puder ser ousada. Por favor, salvem eles. Peraí, eles? Eles quem? Quer dizer que tem mais Bakugans? Ao que parece, há uma prisão dentro do labirinto onde os Bakugans estão sendo detidos. Por sorte, Faedros escapou e conseguiu achar o caminho pra cá. Estão fazendo os Bakugans de prisioneiros? Sim. Um dia nós fomos capturados. Estávamos trancados lá desde então. Que horrível! Quem faria uma coisa dessas? O homem que me capturou é chamado de Strata. Aquele cara mau caráter! Ele bem que falou que estava colecionando Bakugans. Então quer dizer que era você? Embora todos tenham tentado, eu fui a única que conseguiu fugir. Os meus amigos ainda estão presos lá. Vocês poderiam me ajudar a salvar todos eles? Mas é claro! É isso que a nossa equipe faz! Eu agradeço muito! Tá bom, gente! Vamos salvar uns Bakugans! Tem uma coisa de que devo avisar a vocês. Hã? O labirinto é diferente de qualquer coisa que já tenham visto. E toda a sua extensão é desconhecida e nunca foi mapeada. Se vocês se separarem desse Bakugan, pode ser que jamais encontrem a saída de novo. Nunca mais. Tá bom, então. Não é a melhor das notícias. Mas vamos ter cuidado. Gente, olha lá em cima! Bakugans! Nada legal. Aguenta aí! Vamos tirar vocês daí! Bem, pensem nisso. Sabia que tinha sentido cheiro de problema. São vocês. Ah, já saquei. Vieram para devolver o meu troféu que escapuli. Tenta de novo! Solta o resto dos Bakugans agora mesmo! Esses são meus troféus. Coletei todos eu mesmo. Posso fazer o que quiser com eles. Isso é perfeito. Agora vou adicionar os seus Bakugans à minha coleção. Vamos pegar eles, gente! Com certeza! Subir Dromo agora! Como? Bakugan, Battle Planet! Arroba Mordemito. Eu inventei o Mordemito e não o Mordecai. Ah, cala a boca, arroba Mordemito. Só existe um Mordemito no mundo. Eu, o Mordemito.